aí, galerinha, beleza? Já sou Gamer de volta em mais um vídeo para mais um gameplay de Hearthstone, esse jogo de cartas maravilhoso. Se você ainda não conferiu o primeiro vídeo, é só clicar, eu acho que é desse lado ou na descrição do vídeo, enfim, você vai encontrar o link em algum lugar, ou você pode assistir esse primeiro ou depois, tanto faz, não tem continuidade. Enfim, cara, como eu amo esse jogo, mas enfim, esse foi bem melhor do que o primeiro, posso te afirmar, porque o jogo foi bem mais acirrado, foi uma competição bem mais difícil ali, e vamos ver no que deu, é só conferir aí. Bom, da última vez eu fui com o Mago, o Mago é o que eu sou melhor, na verdade, né? Se você for ver aqui, o Guerreiro eu tô nível 11 ainda, e o resto nem cheguei nível 10 ainda. Então eu vou com o Mago de novo, e eu vou tentar depois jogar com o Guerreiro e com os outros aqui, pra poder melhorar o deck e jogar gravando pra vocês. Mas então vamos lá com o Mago, vamos procurar um oponente aqui, e a gente vai pra uma partida. E achamos um oponente. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue ganhar dele. Jaina Proudmoore contra o Malfurion, um druida. Vamos lá, nós estamos com o druida. Eu jogo primeiro. Então eu vou... Bom, eu vou eliminar essas duas cartas aqui, ver se eu consigo pegar uma de um também. Se bem que aquele provocar ali não é tão ruim, não. Bom, agora nós temos duas opções para a primeira jogada. Eu posso causar 3 de dano divididos aleatoriamente, como ele não tem nenhum lacaio e eu jogo primeiro, ele vai tomar 3 de dano, ou eu posso tacar o provocar, né? Eu vou tentar jogar o lacaio primeiro, porque eu acho que é mais prudente jogar o lacaio com provocar, porque ele não vai... Bom, se bem que... Bom, eu vou tacar, na verdade eu vou tacar esse 3 de dano, eu vou causar 3 de dano nele já. Se ele tacar algum lacaio, eu posso tacar isso com provocar e eu não vou conseguir fazer nada, mas pelo menos eu vou conseguir segurar a onda, né, sem ser atacado. Vai ser um sacrifício daquela carta, mas tudo bem, vamos lá. Então foi 3 de dano, vamos ver o que ele vai fazer. É, ele tá demorando ali, tomara que ele não tenha nada muito poderoso, com 1 também. Bom, agora ele vai ter 2 cristais de mana, talvez ele consiga usar... poder heróico dele, que eu não sei o que faz, restaura 2 de... não, 1 ataque e 1 de armadura. Bom, enfim, ele tá com um provocar. Eu posso tacar, então, um furtividade, ou esse provocar, ele vai ter que me atacar. E aí, ele morre. Eu posso tacar esse, na verdade, o furtividade... Eu só vou poder tacar esse... E é isso, vai ter que ser isso por esse turno, porque eu não vou ter mais o que fazer. A não ser que ele consiga me atacar com algum card de magia ou qualquer coisa assim, o que ele está fazendo. E aí, complicou um pouco. Bom, enquanto isso, a gente fica clicando aqui, ó. E... Aí, ele me atacou, isso aí mesmo. Eu acho que ele não tem nenhuma... Aí, meu turno, ele não deve ter nenhuma outra magia ali, por isso que ele já passou de turno. Eu posso, então, conceder 2 de 2 ao meu Ktum. Eu acho que é Ktum, sei lá como é que pronuncia isso. Ou eu posso ter esse de furtividade. Ou eu ainda posso atacar esse daqui, mas eu só causo 1 de dano, eu tenho que atacar. Eu vou colocar esse de furtividade aqui. Mas nós começamos mal, galera. Pelo menos, por enquanto, a gente tá bem mal. Bom, eu posso congelar todos os lacais, isso não vai adiantar muita coisa. Eu posso atacar aquele bicho dele ali com provocar, mas não vai me adiantar muita coisa. Se eu congelar todos os lacaios, também não me adianta nada. Eu vou ter que tacar esse bicho do mal aqui. E eu tenho que atacar provavelmente... Eu não sei o que eu faço. Porque eu não posso atacar. Se eu atacar aqui vai ser um desperdício. Talvez eu consiga atacar... Vou derrubar isso aqui então, pelo menos é um a menos. Né? E, bom, eu vou ter que sacrificar isso aqui, vai. Não dá pra fazer muita coisa. Bom, vamos lá. Eu tô com 5, eu posso pegar um escudeiro, eu posso congelar os lacaios e tacar esse crocodilo. Eu acho que eu vou pegar o escudeiro. Eu vou ter que sacrificar esse bicho aqui no... E finalizar o turno, né? Meu Deus do céu, ok. Os
Tô com 21 de vida. Na verdade, agora estou com 16. Tá feio. Ok, eu tenho esse com 4. E vou colocar esse com 2. Porque esse bicho aqui é poderoso. Vou colocar esse daqui também, essa fera. Eu posso tentar... Eu posso sacrificar esses dois em nome daquele ali, mas eu vou fazer o quê? Eu vou sacrificar esse aqui. Pra não perder aquele. E vou atacar aqui. Porque atacar aqui só ia deixar ele mais poderoso, então... Enfim, ele tá com muito poder, eu tô com pouca vida já. Vamos ver. Meu Deus, olha esse bicho com provocar. Não, olha só que besta. Não, besta não, na verdade, porque ele... Enfim, eu posso sacrificar meu bicho agora. Meu Deus, ele tá com 8 de ataque ali. Se eu não matar aquilo ali agora... Eu posso atacar com esse, só que eu vou morrer. E eu não posso atacar porque ele tem um provocar. Olha só. Que maravilha. Eu vou ter que atacar... Pera, Eu posso colocar esse bicho aqui. Eu vou ter que atacar... Esse aqui. Que eu realmente não tenho opção. E se eu atacar esse dali, eu vou fazer 1 de dano, ele vai ficar com 11 de ataque, então não tem muito o que eu fazer. Eu vou congelar os lacaios inimigos. Assim ele não pode me atacar, pelo menos esse turno. Porque tá com muita vida, cara. Eu não queria desperdiçar aquela carta de congelar, pra congelar um lacaio só, mas eu não tive muita opção, né? Meu Deus do céu, ele tá com umas cartas muito melhores que as minhas, eu preciso mexer no meu baralho, se você quer saber. Mas tudo bem. Eu vou colocar essa carta aqui então, você se vira com ela. E eu vou... Bom, eu não queria sacrificar esse bicho aqui, mas na verdade ele pode me detonar se eu não atacar ele. Meu Deus, se eu tivesse um bicho com... É que eu tenho esse daqui com 3 ataques, só que ele vai morrer. Não, 11 de 11, tá bom, vou ter que fazer esse sacrifício, senão ele vai me matar, mas fazer o quê? Não posso fazer nada. Então eu vou atacar ele aqui. Se ele deixar, eu vou atacar o bicho dele também. Ai, meu Deus do céu. Ok, ele vai me atacar. Justamente porque ele tá com esse provocar aí. Ai, ai, ai. É esse jogo aqui, galera. Esse jogo aqui foi mal jogado. Vamos ver, né? Ele vai me atacar ainda com 1. Vou ficar com 9. Vai ser difícil vencer agora. Nem com esse Kitsum. Cause 8 de dano a um lacaio. Ótimo, porque eu posso causar 8 aqui, ó. Esse daí já era. Eu posso atacar aqui. Um desperdício, né? Porque eu queria atacar lá o bicho, mas tudo bem. Ó, eu vou atacar aqui com 7. Vou atacar aqui, ele tá com 19. Esse 11 aqui vai deixar ele com 8, né, de vida. É o que nós temos pra hoje, então vai lá, meu amigo. Eu acho que contra isso aqui você não vai ter mais chance. Agora nós igualamos um pouco o jogo. Por quê? Porque se ele não me matar agora com 8 de vida, eu mato ele, que estamos igualados. E eu tô com 2 bichos poderosíssimos no campo, cara. Isso aqui foi uma reviravolta total. Então ou você me mata agora, meu amigo, ou você não me mata mais. A não ser que ele tenha 2 bichos com provocar ou qualquer coisa assim. Meu Deus, 3 de ataque. Ok, ele me deixou com 5 de vida. Agora, se ele não tiver... Se ele tiver aquela carta de causar 6 de dano, ferrou também. Tomara que ele não tenha nada muito poderoso. Se bem que eu ainda tenho essa carta aqui da ovelha que eu posso tacar, né? Então se ele tiver algo muito poderoso ali de algum lacaio, eu posso... Tirar, mas se bem que não vai adiantar, porque se ele tacar um lacaio agora, ele só vai poder usar no próximo turno e eu já posso usar qualquer um desses 2 lacaios que eu tenho. Olha, ele tá ficando sem tempo, se ele não resolver o que ele vai fazer agora, eu ganho esse jogo. Acabou o turno dele, ele simplesmente não fez nada. Eu vou jogar, inclusive, mais um lacaio aqui. Eu vou tacar um aqui só pra tirar a proteçãozinha dele.
Ele tá com 8. Eu vou atacar com esse pra deixar ele com 1. E vou humilhar ele pra derrotar Conk'tun. E é isso aí, ganhamos o jogo, cara. Inacreditável, cara. Eu tava perdendo esse jogo miseravelmente e eu virei o jogo completamente, cara. Foi incrível. E, enfim, isso foi uma coisa que, assim, ainda bem que eu tô gravando o vídeo, porque foi inacreditável mesmo. É isso aí, então, galera. Eu espero que tenham gostado de mais um vídeo de Hearthstone. Eu adoro esse jogo. Provavelmente eu vou fazer mais vídeos. Deixa os comentários o que você achou. Comenta aí sugestões de vídeos. Se você joga Hearthstone, também deixa aí nos comentários. Estratégias, um deck que você usa, qualquer coisa, dê aquele like no vídeo maroto assim para dar uma ajuda aqui pro canal. E é claro, se você não quer perder nenhum vídeo, inscreve-se aí, tá? Então, ok, a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado por você que assistiu, valeu e fui!